Estamos de volta resolvendo questões, né? Cálculo de radicais. Mais um reforço de conteúdo, tá bom, gente? Uma questão aplicada na UMC, uma questão de vestibular, né? Ela diz assim, quer ver? Seja raiz quadrada de 13 ao quadrado menos 12 ao quadrado igual a raiz quadrada de 125. O valor de n é? Vamos lá, gente. Ela é mais uma equação exponencial, né? Mas a gente vai trabalhar aqui como se fôssemos uma questão de radicais mesmo. Gente, olha só. Aqui é fácil, né? Porque eu tenho aqui a diferença de 2 quadrados. Mas, gente, são números tão fáceis que eu posso trabalhar. O 13 ao quadrado, isso dá 169. O 12 ao quadrado dá 149. Então, eu tenho raiz quadrada de 169 menos 144. Isso é igual a raiz n de 125. Gente, olha só. Aqui eu tenho raiz quadrada de 25. Bom, eu sei que raiz de quadrada de 25 é igual a 5. E percebo que esse 125, gente, é quanto? Ó, 5 ao cubo. Então, o que eu tenho 5 é igual, tem que ser igual a 5. Isso aqui tem que ser igual a 5, né? Tá claro, né? Gente, esse n precisa ser quanto? Olha, se o n for 1, vai dar raiz, não vai dar, né? Porque o n igual a 1 não se aceita, né? Se o n for 2, né? Eu teria raiz quadrada de 5 ao cubo. Não, isso não é igual a 5. Se esse n for 3, olha só, 3 índice, 3 expoente, eu posso cortar. Posso cortar 3 com 3. E aí vai ficar como? 5. Não é isso, gente? A raiz cúbica de 125 é justamente 3. Perfeito? Então, n é igual a quanto? N é igual a 3, para eu poder cortar esse 3 com esse 3. E entendendo, né, que raiz cúbica de 125 é raiz cúbica de 5 ao cubo, ou seja, simplifico 3 com 3, eu tenho 5. N igual a 3. Tem que ser raiz cúbica. Mais uma questão resolvida, que eles falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com, fica daqui o convite para que os amigos visitem nosso site 100% gratuito. Obrigado a vocês pelo carinho e pela atenção. Até a nossa próxima videoaula. Olá, essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com, e eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então, você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando, dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.